Continuamos a caminho de conhecer mais um castelo aqui em Portugal, em Vila Pouca de Aguiar. Chegamos ao castelo. Bem, ainda não. Estamos neste momento a entrar naquela que era chamada a Porta da Traição do Castelo de Aguiar da Pena. Mas isso não estava no texto, Porta da Traição, que vence. Então, todo este castelo tem uma série de estratégias de defesa e esta é a mais importante dela. Esta entrada, apesar de ser a mais visível, a mais evidente para quem chegava ao monumento, era também a mais bem protegida, portanto a mais difícil de penetrar. Daí chamar-se a entrada da traição. Seria um portão muito bem preservado, onde poucos já chegariam, mas mesmo aqueles que chegassem dificilmente o atravessariam para poder conquistar esta fortaleza. Então vamos lá, vamos continuando. Vamos ver porquê, vamos ver porquê. Vamos lá. Que assim é Portugal. Desbravando mistérios. Descobrindo novos destinos. Portugal Aventura. Então, logo após a Porta da Traição, temos a Barbacã. A Barbacã era a última linha de defesa, onde os arqueiros atacavam os intrusos que entravam nesta porta. Portanto, seja com setas, fosse com óleo quente, fosse com água quente, todas as estratégias valiam para impedir que os poucos corajosos que chegassem a esta porta conseguissem efetivamente tomar o castelo de assalto. Também era difícil subir essas escadinhas. Tudo era difícil, o acesso do castelo é difícil, a sua localização é inacessível, é um ponto de vigilância privilegiado, tudo nele ajuda a ver sem ser visto. Então vamos nós. Vamos lá. Aí, muitos de vocês, nas nossas andanças, perguntam: você só vai a Portugal para comer e beber? Não, não. Claro que eu tenho que comer e beber, porque olha só o exercício que eu faço. A Barbacã é esta estrutura que aqui está reproduzida numa estrutura moderna de metal. Originalmente era uma estrutura de madeira, da qual possivelmente pouco resistiu no tempo, mas que era o local privilegiado para o tiro vertical que protegia então esta última barreira e protegia este ponto de vigilância estratégico que era o Castelo de Aguiar. E hoje você contempla um cenário lindíssimo. Além de ser um monumento nacional classificado, o Castelo de Aguiar está também numa área de rede Natura 2000, área protegida classificada, e daqui nós conseguimos observar uma das mais bonitas vistas sobre o Val de Aguiar e usufruímos também deste magnífico carvalhal também castiçal, que ao longo do caminho nos acompanha e acaba por ser uma pequena mostra do que seria a nossa vegetação autóctone se não houvesse grande intervenção humana. Uau! Nós parece que estamos aqui numa sala com uma janela e um espaço aqui para se namorar. Ora bem, esta é a sala da seteira, um dos compartimentos que ficou mais bem preservado do monumento. E esta janela, de facto, é a janela da seteira, uma imagem de marca do nosso monumento e também do Concelho de Vila Pouca de Aguiar. A sua forma configurava-se favorável ao tiro com seta, à flecha, aos flecheiros que ficavam aqui a vigiar com uma vista privilegiada sobre quem se aproximava à distância e praticamente resguardados de qualquer ataque devido realmente à estreiteza da frincha. Portanto, daqui consegue-se ver muito longe, mas consegue-se também não ser visto. Deixa eu ver, deixa eu conferir. E
E aqui a gente pode matar as saudades de muitos imigrantes que deixaram essa terra e muitos desses não puderam voltar mais. Descreva para nós algumas dessas aldeias que nós podemos ver aqui de cima. Daqui vemos realmente as várias aldeias que compõem a freguesia, nomeadamente a aldeia de Telões, vemos a aldeia de Zimão, Gralheira, Tourencinho, um pouco de Vila Chã lá ao fundo e depois também na vista norte acabamos por ver também Fontes, Soutelo, Parada e ao fundo já se avista Vila Pouca da Guiar. Não poderia deixar de agora ter a autoestrada e as torres eólicas. Exatamente. Portanto, nós estamos a ver aqui o Vale de Aguiar, que segue uma fenda geológica que foi fundamental para a definição de todo este território. Desde logo porque foi esta fenda geológica, que se estende desde Penacova até Verim, que levou à ascensão do magma que formou o granito. O granito que é, ainda hoje, uma das fontes de rendimento mais importantes da nossa economia. Por outro lado, também foi devido a esta fenda que as rochas antigas de xistos da região de Três Minas se deformaram e permitiram o aparecimento e acumulação do ouro. E não convém esquecer que todo este movimento tectónico levou ao aparecimento das águas minero-medicinais. Portanto, toda a geologia do concelho, todos os seus recursos naturais e também todos os seus pontos de interesse turístico, no fundo estão relacionados com esta paisagem que estamos a ver aqui. Claro que as vias definidoras do território também seguem estas linhas. É ao longo desta veiga que se localizaram as estradas romanas, que se localizaram as estradas medievais e depois a estrada real, que se localizou a estrada nacional 2. Era por aqui que passavam os peregrinos a caminho de Santiago de Compostela e é aqui que também hoje encontramos as grandes autoestradas que possibilitam um acesso tão cómodo e tão rápido à Vila Pouca da Guiar a partir dos principais centros urbanos em Portugal e em Espanha. Este viaduto é o viaduto da autoestrada A24. Foi um viaduto que permitiu fazer a ligação e a travessia deste vale sobre a falha geológica e, apesar da sua dimensão e de ser, à época de construção, um dos maiores da Europa, acaba por, na paisagem, resultar num elemento muito discreto e muito leve e que tem até, inclusivamente, sido procurado por vários turistas relacionados com o tema da engenharia para ver estas grandes infraestruturas. Além disso, claro, a energia eólica, que nos permite hoje em dia obter energia a partir do vento e ser uma alternativa às fontes de combustíveis fósseis, que, como sabemos, são tão prejudiciais ao meio ambiente. Viajamos na história, jamais esquecendo as nossas origens. Assim é Portugal, com o compromisso de mostrar o passado, viver o presente e prospectando o futuro. Fique conosco aqui e em todas as redes sociais. Assim é Portugal.